Sejam bem-vindos a essa casa na rua do Desembargador Mário Fernandes Vieira. Eu sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário, e vou apresentar esse vídeo tudo para vocês. Olha que vista bacana da casa. Legal, né? Aqui embaixo tem uma mangueira enorme, uma churrasqueira, e a rua fica ali embaixo. Aqui é a lateral, que vai para fundos, e você tem essa parte de varanda aqui da frente. Tem aqui essa entrada, é para um quarto. Você pode usar como sala também. E aqui, literalmente, é a sala do imóvel. Uma sala grande. Aqui você tem a suíte, que ela é de frente, né? Tem um banheiro aqui desse lado. E ela é bem compridona. Banheiro com box em alumínio, pia em mármore, sanitário. Passando aqui na sala novamente, nós temos mais 3 ou 4 quartos. Esse aqui é o segundo quarto. Deixa eu até botar um pouquinho mais de luz, quer ver? Ó, aqui dá pra ver um pouquinho melhor. Ali é um armário, ali você tem a janela e é um cômodo grande. Esse é o segundo quarto, total são 4 quartos. Esse é o terceiro quarto, que é aquele que tem uma entrada para varanda, né? E aqui o quarto, que tem ventilador de teto e saída para o ar-condicionado. Banheiro que, para você poder usar social, é esse aqui, sanitário, pia em mármore, armário com espelho. E aqui você tem uma copa grande, olha o tamanho dessa copa, que legal. E aqui uma cozinha no final. A pia grande também, armário embaixo da pia, torneira com filtro. Do lado você tem a área de serviço com 2 tanques, parte hidráulica e elétrica para máquina de lavar. Tem um chuveiro aqui fora. É isso aí. Se você está procurando uma casa aqui no Fonseca, essa é uma boa oportunidade. São 4 quartos, sendo um deles suíte. Tem garagem lá embaixo, tem vaga aqui na rua. Ela é paralela a João Brasil. Tem um posto de gasolina logo aqui embaixo, um postinho de saúde mais à frente. A localização aqui é boa. E vem fazer uma visita, conhecer pessoalmente para você ver com seus próprios olhos. Eu fico por aqui. Tchau, tchau.